Falando que pegaria o Fiuk? Amiga, todo mundo sabe. Hã? Nesse programa? Todo mundo sabe, amiga, até a Thaís. Hoje eu fico... falar, a Thaís me perguntou quem é que eu pegaria. Eu fiquei entre Rodolfo e Fiuk. E Juliette confessa para Camila de Lucas que gostaria, que pegaria o Rodolfo e o Fiuk. E ela diz que não escondeu isso em nenhum momento de Thaís. Ela foi bastante clara e disse pra Thaís, porque a Thaís perguntou pra ela: Juliette, você pegaria quem aqui na casa? Aí a Juliette: eu pegaria o Rodolfo e o Fiuk. Como sempre, ela fala na cara, ela não tem papas na língua. Ela disse que pegaria o Fiuk sim e pegaria o Rodolfo. Será que vai dar match quando Juliette sair da casa? Rodolfo já disse que quer fazer parcerias musicais com Juliette. Quer fazer até um clipe romântico com ela. Vamos ver, ele tá solteiro, ela tá solteira, tudo pode acontecer. E eu vou postar tudo aqui no canal, é a trajetória da Juliette, a saída da Juliette. E vamos ver se eles vão formar um casal lá fora. Então já deixa aquele super like pra esse canal. E hoje tem live no canal novo, então corre, clique no link da descrição desse vídeo e já se inscreva no canal. E fique aguardando que hoje tem live lá no canal. Vou comentar sobre a festa que vai rolar hoje do BBB, logo após do ao vivo. Então corra, se inscreva lá no nosso novo canal, Canal Online.